Galera, estamos no Museu de Contenda, aqui em Serrinha. Pedaço de granada, projétil de fuzil, dinheiro antigo. E hoje a gente com celular faz tudo, né? Contenda é um município do estado do Paraná. Foi fundada em 1951. Já foi conhecida como a capital da batata, pela grande produção da mesma na região. Muitas fotos históricas, pessoal. São retratos, documentos antigos. Vale a pena ler com atenção, porém eu vou passar aqui rapidamente para não ficar um vídeo muito extenso. Então vocês venham aqui no museu conferir. E esse objeto aqui, pessoal, que parece uma bomba, é uma lanterna de câmera escura. Tem muitos artefatos sobre fotografia aqui. Bem legal, bem interessante, pessoal. Muitas peças de louça antiga. O acervo do museu são doações de famílias contendenses, de grande maioria polonesa. Esse museu foi fundado em 1991 e leva o nome de Adam Wosk, um dos primeiros moradores da cidade.
Essa vitrola ia ficar animal lá no bar, hein? O meu primeiro caminhão de contenda, galerinha. Ele vai ser exposto aqui ainda futuramente, com a reforma do museu. Parece de brinquedo, mas não é. Galera, por hoje é só. Vocês conheceram o Museu de Contenda. Eu sou o Doug. Eu sou a Luana. E você está curtindo com o Doug. Se inscreve no canal para mais vídeos e conhecer mais lugares legais. Por hoje é só. Tchau!